Olá, sou Daniel Consetti, consultor ecológico em agricultura e aquicultura orgânica na Bahia, Brasil. Apresento a você aqui, em parceria com a Fundação Arca Daniel e a Bioacademia Ubuntu, o projeto de reflorestamento inteligente, PIA. O projeto tem por objetivo a restauração da natureza, através da implementação de um novo sistema de ecofinanciamento, iremos realizar esse reflorestamento inteligente. Significa que nós construiremos ambientes ecológicos e autossustentáveis, onde implementaremos todos os componentes necessários, incluindo uma comunidade alternativa, a família Ubuntu. Assim, iremos alcançar uma qualidade de vida autossustentável e saudável, uma maior biodiversidade e áreas que contêm importantes produtos naturais, como alimentos, plantas medicinais, materiais de construção, animais, flores e áreas de lazer. A Bioacademia Ubuntu forma ecopioneiros que planeja e realiza o reflorestamento inteligente e informa constantemente os interessados sobre descobertas e o uso sustentável dos nossos recursos naturais. O projeto é administrado pela Fundação Arca Daniel e dos seus conselhos. O projeto se divide em dois setores. O primeiro setor é o gerador financeiro, que cria lucro com alimentos aquáticos, como camarão e peixe orgânico, produzindo com a mais moderna tecnologia e ciência, gerando recursos para financiar os projetos do reflorestamento inteligente. O segundo setor é a Bioacademia Ubuntu, que realiza estudos empíricos e científicos relacionados à restauração do ambiente. A Bioacademia Ubuntu oferece uma linha de estudos e uma educação profissional integral para ecopioneiros e, finalmente, para Perma Wealth Designer, PWD, e Master of Biosystem, MBS. Outro objetivo importante é a boa remuneração dos ecopatrocinadores e, além disso, a possibilidade para naturalistas viverem em um ambiente saudável, integrados na comunidade Ubuntu, que vive de forma autossustentável em simbiose como a natureza. Nós adquirimos terras, planejamos de acordo com os nossos princípios ambientais e reflorestamos as áreas inteligentes. Essas áreas são refúgios, santuários e reservas particulares da Fundação Arca Daniel e não podem ser mais vendidas ou doadas. Depois de milhares de anos de exploração destrutiva, estamos agora trabalhando na restauração, usando o conhecimento amplo para garantir que todas as formas de vida tenham o seu habitat natural. Através do nosso trabalho, aprendemos de que maneira a natureza precisa ser tratada para presentear nós com resultados desejados. A Fundação Arca Daniel é uma iniciativa internacional privada
é formada por ecopatrocinadores e ecopioneiros, pessoas interessadas e representantes da vida pública. O patrocínio dos projetos é a Fundação Arca Daniel, que coordena todos esses assuntos com a sua própria administração e com seus conselhos, onde todos podem participar. A terra e as instalações são propriedades da Fundação, e sujeito às instruções do conselho competente. Ele tem a tarefa de gerenciar, proteger e cuidar das terras e comunidades. O gerador financeiro é o fundo e a garantia financeira de todos os projetos. Um gerador financeiro inclui áreas para a reprodução e criação de animais aquáticos tropicais em biossistemas permanentes, tanto em água salgada e água doce. Também oferecemos um centro de informação e de vendas, com treinamento para os funcionários, parceiros e interessados. Há cursos e seminários organizados por uma equipe internacional de assistência técnica especializada. O custo da construção do gerador financeiro será financiado por ecopatrocinadores, que recebem uma participação no lucro de até 8,25% do capital investido, com bônus 2016 até 11,25%. O acordo de ecopatrocínio é um acordo de parceria na produção, com prazo de 5, ou máximo 10 anos. Cada gerador financeiro é compartilhado entre 10 ecopatrocinadores. O projeto piloto já está em andamento, no final da fase da construção. A produção vai ser implementada no início de 2017. Os próximos geradores serão construídos a partir de janeiro de 2017 e entrarão em produção a partir de abril de 2017. O gerador financeiro produz camarões e peixes nobres em sistemas de produção da última geração, como mais qualidade, quantidade e lucro. Criamos produtos nobres dentro do biossistemas fechados e autossustentáveis. O biossistema permanente usa exclusivamente alimentos vivos ou naturais. Nosso trabalho também inclui estudos científicos e empíricos de diferentes espécies em seus ambientes naturais. No primeiro gerador financeiro da região, implementamos um centro cooperativo de administração, informação e vendas, com atendimento personalizado e educativo no assunto. Oferecemos às partes interessadas uma aproximação a novas tecnologias. Desenvolvemos novos projetos e administramos os mesmos. Fornecemos suporte técnico para cultivação aquática em geral e também especializado em camarões e peixes orgânicos. Nós oferecemos cursos e seminários para interessados e criadores. Informamos sobre questões financeiras e jurídicas e ajudamos na comercialização dos ecoprodutos. Uma atenção especial é dada à formação de uma equipe que será responsável pela questão dos biológicos e administrativos do gerador. Veja mais no parte 3, o reflorestamento inteligente. Agradeço a visita e até mais. Abraço.